para você que precisa de um microcomputador com uma máquina que possui ISO 9002, a Plug Master tem isso para te oferecer. A gente estava conversando aqui, a Adriana estava me contando que ele tem um 0800 que você vai ligar gratuitamente para solucionar qualquer problema de assistência técnica, qualquer é isso? Qualquer problema de assistência técnica, 0800 gratuito. Então, gente, vale a pena, porque você compra de um lugar, se tiver qualquer problema, você liga gratuitamente, vai resolver o seu problema. São mais de 30 técnicos te esperando. As máquinas possuem o ISO 9002. Inclusive, a gente vai dar um exemplo aqui para você do Pentium 2 300. Qual a configuração, Adriana? Ele é um Pentium 2 Celeron, HD de 4.3, 32 de memória, monitor 15 digital, tela plana, kit multimídia 32X, caixa de som 6 watts, fax mode 56 para teclado e mouse, acompanhando Windows 98 original em CD e certificado do ISO 9002. Tudo isso, e os softwares são originais, né? Tudo isso acompanha, gente? Tudo olha isso. Aqui, vai acompanhar também, olha, Presto Gestor Financeiro mais Lotus Smart Suite, tudo isso, gente, se você somar, vai dar um dinheirinho, né? E eles vão oferecer o software original para você. Outra coisa, você leva também a capa, quer ver? Vamos mostrar aqui pro pessoal. Além de tudo, onde tá a capa? A gente... Ah, tá aqui, eles esconderam. Então, ele vai levar também capa, mousepad, 20 horas de internet, CD curso Windows 98, mais CD negócio... Tudo isso, sabe por quanto, gente? Por R$ 1.680 e tem mais. A entrada, eles vão facilitar em até 3 vezes para você. Você pode estar dando chequinho para o dia 20 do 11, pode estar dando para o dia 20 do 12, tudo isso. E não para por aí, tem aquela novidade. Os primeiros 20 que ligarem vão levar esse scanner aqui. Olha só. 1.600 DPI. Então, fica agora, hein? Então, os 20 primeiros que ligarem vão ganhar aqui o scanner da Plug Master. De segunda a sexta, das 8h30 às 18h. Sábado, das 9 às 13 horas, plantão de vendas. O endereço de vocês, qual é? Otacílio Tomanic, 825, Butantã. E o telefone é 3766-3507. Ou 3766-3507, é Plug Master. 3766-3507. Vem.